Bem-vindo ao canal. Um vídeo recentemente divulgado na internet mostra um gigantesco OVNI sobrevoando o Brasil. Este vídeo foi divulgado por um pesquisador do fenômeno OVNI. Vem comigo e vamos ver o que ele publicou. Assista até o final e indique um amigo que goste de ufologia. Muito obrigado. No início do mês de maio de 2024, em meio às terríveis enchentes que devastaram o Rio Grande do Sul, houve relatos de um estranho OVNI na fronteira do estado com o Uruguai e que foi divulgado nas redes sociais, gerando com isso uma enorme onda de teorias e especulações. Muitos disseram que poderia ser satélite do Elon Musk, o Starlink, mas foi descartado pelo brilho azulado do estranho OVNI. Também disseram que poderia ser pipas com LEDs, drones, etc., mas nada disso batia com o que foi visto no vídeo. O pesquisador Ronnie Vernet disse que o OVNI foi avistado em diferentes datas e direções. Tinha um formato cilíndrico de cor azul e cintilava cores brancas e amarelas. Também foi visto na Argentina e Uruguai. Conforme relatou, o OVNI aparece em várias regiões com características de voo desconhecida. Vernet sugeriu que talvez o OVNI estivesse sondando o Brasil e a América do Sul, e que possa estar ligado aos fenômenos climáticos ocorridos nesses três países. No dia 29 de abril de 2024, o OVNI foi capturado em uma câmera do Projeto Vigília, que está instalado na Serra da Beleza, no estado do Rio de Janeiro. Este projeto conta com várias câmeras e uma delas captou a sua imagem. Vernet comentou: "Este enorme OVNI em forma de haste luminosa, gravado por uma das minhas câmeras, está sendo avistado em várias cidades do Brasil, Argentina e não é a Starlink. Será que eles estão monitorando a catástrofe ou foram eles que a produziram? Mas e você? O que achou desse vídeo? Deixe o seu comentário e encha de likes. E obrigado por assistir até o final. Se gostou do conteúdo, se inscreva e deixe o like. E não se esqueça de ativar o sininho. E eu agradeço mais uma vez e valeu!